Você acredita que hoje tem muitas crianças ansiosas, nervosas e estão rangendo os dentes devido a esse estado emocional? Se seu filho está assim ou se você conhece alguém com filho nessa condição, passa meu contato, que eu vou agendar uma consulta e mostrar a solução para proteger os dentes com uma proposta de tratamento muito simples, onde a criança vai ter melhora dos sintomas, que são as dores de cabeça, os desgastes nos dentes, um sono agitado e ter uma melhor qualidade de vida.